Amados e amadas de Deus, hoje, dia 30 de novembro, quarta-feira, e com a igreja nós somos convidados a celebrar o dia de Santo André Apóstolo. Né? Hoje a cor é vermelha porque Santo André também, ele foi martirizado, morreu ali pelas coisas, pelo Evangelho de Jesus Cristo. Então André, anteriormente discípulo de João Batista, ele já tinha sido discípulo de João, foi aquele que apresentou o Messias ao seu irmão Pedro. Então André, irmão de Pedro, São Pedro. Foi também um dos primeiros apóstolos que o Filho de Deus escolheu para colaborar com a sua missão evangelizadora. Mirando o seu exemplo, busquemos também nos fortalecer na alegria de servir o reino de Deus. Eu falo que é muito bonito, né? A igreja, ela tem todo um cuidado de poder celebrar cada dia, né, um apóstolo, dos 12 apóstolos de Jesus. Né? Então é uma beleza muito grande da palavra podermos nos dedicar, né, e olhar para esses que entregaram a sua vida, o quanto dependemos e temos que agradecer a eles, né? Porque eles que foram estes que levaram a nossa, que fizeram com que a igreja chegasse aonde chegou nos dias de hoje, né? E são exemplos para que a gente possa ser os apóstolos, né, desta era. Eu preciso ser um desses apóstolos, né, desses discípulos, que se coloca também aí a levar a palavra de Deus. Então vamos lá. O Evangelho de hoje de São Mateus, capítulo 4, versículos 18 a 22. Naquele tempo, quando Jesus andava à beira do mar da Galileia, viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e seu irmão André. Estavam lançando a rede ao mar, pois eram pescadores. Jesus disse a eles: "Segui-me, e eu farei de vós pescadores de homens." Eles imediatamente deixaram as redes e os seguiram. Caminhando um pouco mais, Jesus viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João. Estavam na barca com seu pai Zebedeu, consertando as redes. Jesus os chamou. Eles imediatamente deixaram a barca e o pai e os seguiram. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. É tão bonito quando a gente olha esse Jesus que passa na nossa vida e nos chama, né? E é interessante porque quando vê ali Simão, né, que é o Pedro, e André, eles estavam pescando e Jesus fala: "Eu quero fazer de vocês pescadores de homens se vocês me seguirem." Imediatamente eles deixaram tudo e seguiram Jesus. Eles não pensaram, eles não tiveram tempo para refletir. Mais adiante encontra ali Tiago e João, também dois irmãos, estavam com o pai. E chamou Tiago e João, não chamou Zebedeu. Você percebeu? E imediatamente eles também deixaram a barca e o pai. E aqui é importante a gente poder pensar também na vocação do padre, né? Ele deixa ali o pai e a mãe, vai caminhar e vai seguir Jesus para poder falar de Jesus para outras pessoas. Mas imediatamente Jesus convida cada um desses apóstolos, porque sozinho ele não dá conta, não daria conta. Assim como nos convida hoje, eu me sinto convidado, né? Às vezes a gente brincava lá no seminário, né? Você foi convidado ou você foi oferecido? No sentido assim, de sentir esse convite de Deus, esse chamado de Deus. Você foi chamado ou você foi oferecido? Né? E o quanto nós precisamos nos sentir chamados. Chamados para uma missão.
E é interessante porque nós queremos sempre nos relacionar com um Jesus que tem uma missão comigo. Ah, ele tem a missão de me curar se eu ficar doente, ele tem a missão de me livrar do mal, ele tem a missão de me proteger, ele tem a missão de prover na minha vida. Parece que é só Jesus que tem missão. E é triste isso. Porque aquela pessoa não conseguiu entender que ela também tem uma missão com Jesus. Né? Não é uma missão de fazer promessa, né? Não é uma missão, eu dou o dízimo. Ah, eu faço ali, dou uma cesta básica. Não, a missão vai além. A missão de poder ser pescador de homens, a missão de poder levar essa palavra para outras pessoas, de converter novas pessoas. E aí a gente pega a carta de São Paulo aos Romanos, olha, São Paulo, outro apóstolo, ele diz, olha, se com a tua boca confessares Jesus como Senhor e no teu coração você crer que que Deus ressuscitou dos mortos, você será salvo. A salvação está na tua fé. Então é crendo no coração e confessando a fé com a boca que você conseguirá a salvação. Só que aí ele vai dizer, olha, mas de fato todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Todo que invocar será salvo. Mas como que eles vão invocar sem antes crer? E como crer sem ter ouvido falar? E como ouvir se não tem quem pregue? E como pregar se não for enviado? Você entende que para que a salvação aconteça, vai precisar de todo esse processo? Vai precisar de alguém que se coloque à disposição, que é enviado por Deus, que ali se coloque como boca de Deus, que vai ter a coragem de anunciar a palavra de Deus? E esse alguém, né, precisa ser você, esse alguém precisa ser eu. Nós precisamos assumir essa missão. E aí a gente vai para o Salmo, né? Olha que lindo o Salmo. Seu som ressoa e se espalha por toda a terra. É o som, né, da palavra de Deus. Eu preciso, né, ser essa voz que faz ecoar a palavra de Deus por toda a terra. Agora, se eu não tenho coragem, né, de anunciar essa palavra, se eu só acho que Deus tem uma missão comigo e eu não tenho uma missão com Ele, então aí este som vai cada vez se tornando mais fraco, vai cada vez ecoando menos, vai cada vez se espalhando menos e essa salvação ela acaba não acontecendo. Porque não tem quem pregue, não tem quem creia, não tem quem... Não vai ter pessoas para ouvir falar. Entende? E aí podemos declarar o fim, né? O fim da nossa igreja. Por isso que nós precisamos sempre rezar pelas vocações sacerdotais e religiosas. Porque precisamos de mais pessoas que se apaixonem por Jesus, como... A própria palavra hoje apresenta esses quatro apóstolos, cinco, se a gente pegar São Paulo. Precisamos de mais pessoas que se apaixonem a ponto de deixar tudo e poder falar, vale a pena seguir esse homem. Vale a pena caminhar com Jesus, vale a pena ser de Deus, vale a pena buscar a santidade, vale a pena. Você precisa entender isso, vale a pena. E quando você faz essa experiência, é uma experiência que não traz arrependimento. Eu não vi ninguém se arrependendo por ter feito uma experiência do amor de Deus. Eu nunca vi. Mas uma experiência verdadeira. Né? Nós vamos ver ali pessoas que ficam pulando de igreja em igreja, às vezes passa numa igreja que... Né? Mais oprime do que oferece amor. A igreja verdadeira é aquela que acolhe, não é aquela que expulsa. A igreja verdadeira é aquela que perdoa, não é aquela que condena. A igreja verdadeira é aquela que salva e não coloca ali a destruição. Você precisa fazer essa experiência. E essa experiência ela é tão maravilhosa, que a gente não consegue só nós termos esse Jesus.
Eu não consigo, só eu ter esse Jesus. E é por isso que todos os dias eu estou aqui com você. Eu não consigo só eu falar, sentir que Deus é maravilhoso, poderia ser uma pessoa egoísta. Não, já conheci Deus, está bom demais. O outro problema é dele? Não. Mas eu quero poder, né, falar desse Deus. E é tão bom quando chegam pessoas para mim e falam, padre, hoje eu conheço o amor de Deus. O senhor falou tanto e eu não senti esse ardor. Hoje eu sinto. Eu falo, glória a Deus. Glória a Deus. Que bom. Mais uma pessoa ali que faz e tem a certeza de que Deus está cuidando dela. E eu quero muito que essa pessoa seja você. Que nesse ano de 2023, tá aí. Né? Já tá aí. Mais um mês. Você já vai estar aí falando Feliz Ano Novo. Que você possa fazer essa experiência do Deus verdadeiro. A ponto de ser capaz, como os apóstolos de hoje foram capazes de deixar suas redes e seguir Jesus. A ponto de deixar para trás muitas coisas para poder seguir esse Mestre. Né? Esse Mestre que nos ama e nos ama de verdade. Então vamos rezar juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.